Ah, o programa não pega no meu celular? O jogo não pega no meu celular, cara. Não pode ser. Mas é louco. Falou que era compatível. Tô vendo mesmo. Bom, porém, é um pão. Pão, pão. Ah, miserávelzinho. Caramba, esse jogo é pesado, louco. Você é louco? Tem que ter uns 30 GB pra rodar ele, louco. Meu divino. Nossa, o bagulho é chinês? Não pode ser. Cosmo em condenação. Lá vamos nós. Mais um joguinho pay to win pra você morrer de jogar. De gastar seu salário todo nele. Descompatibilizando. Voltamos à planeta de processo. Meu Deus, eu quero jogar, eu quero jogar. Como quê? Os novícios e não jogue títulos piratas. Lembre-se de estar sempre atento e cuidado para não ser enganado. Já foi provado que jogar moderadamente é algo saudável, porém o vício é perigoso. Organize bem seu tempo e curta o estilo de vida. O quê? O jogo tá falando que é um negócio viciante? É que eu tô falando assim, que é aquele joguinho pay to win, que você morre de jogar e coloca seu salário aqui pra ficar ai, ai, esportes, tit game. Ah, não é daí, né? Não pode ser. Meu Deus! Amanhã eu jogo esse negócio. Jogando, hein, cara? Fica só olhando pra. Eita, Lele. Caramba, mano, que demora. Nossa, tá 2%. Nossa, são 300 e pouco MB. Não pode ser. Nem vendo, não acredito. Decente. Eu já vi já essa produtora. Nossa senhora. Esse jogo online e é recomendado para usuários a partir de 16 anos. Ah, mano, vou parar aqui, mano. Quando eu carregar aqui, eu volto.